Bom dia. Olá, pessoal, estou aqui no meio do nada, mas é aqui, chama Serra da Mantiqueira. E quero parei para me agradecer, né, seu José, lá do América. Manutenção maravilhosa na moto, uma manutenção maravilhosa, e eu quero agradecer. Um abraço aí, seu José. Bandoleiros. Estradinha de terra, no meio do nada. E é isso aí. É isso aí. Inscreva lá no canal, lá, Márcio Jubilão. Não esqueça de dar o like ou dislike. Monteiro Lobato. Quem conhece, né? Já sabe. Passei aqui não faz 2 meses. Como é que o senhor chama? Chamo Noel. Noel? Noel que tá aqui. O senhor é morador aqui há muitos anos, né? Não, eu moro em São Francisco, muitos anos. São Francisco Xavier? São Francisco Xavier. Poxa, meu, eu demorei pra chegar aqui, velho. Eu vim lá pela pedra do São Francisco lá. Pela pedra do São Francisco. Sim. E aí eu dei volta, né? Foi. Você chega de São Paulo, então? É, fui lá. Eu tô vindo de São Francisco Xavier. Sim. Agora eu tô indo lá para São Bento do Sapucaí. Sapucaí? É. Eu moro em São Francisco. Eu gosto muito de São Bento do Sapucaí, é legal. Eu também gosto de lá, eu gostei daquela cidade. Eu fui poucas vezes, a minha mãe é de lá, né? Aham. Uhum. Vou pegar aquela vaga ali, ó. Oi? Ah, tá. Vou pegar aquela vaga. Obrigado, viu? Tá. Tenha um bom dia. Tudo bem.